O jacaré é um nome dado a um grupo de animais vertebrados pertencente à classe Reptilia, ordem Crocodilian e família Alligatoridae. No Brasil, são encontrados 6 espécies de jacarés. São elas: jacaré-paguá ou jacaré-anão, jacaré-açu, jacaré do papo amarelo, jacaré do Pantanal, jacaretinga e jacaré-coroa. Os jacarés, assim como os demais répteis, apresentam algumas características que permitiram com que esses animais conquistassem definitivamente o ambiente terrestre, como uma pele resistente à perda de água e ovos com uma casca resistente e presença de uma câmara cheia de líquido que protege o embrião contra a dessecação. Embora os jacarés e os crocodilos sejam animais bastante parecidos e diversas vezes confundidos, eles apresentam algumas características que permitem diferenciá-los, como o formato do focinho, sendo ele mais largo nos jacarés do que nos crocodilos, permitindo o encaixe de todos os dentes.